se pensar que o amor pode de repente chegar quando existe alguém que tem saudade de alguém. Alguém não entender. Deixe esse novo amor chegar, mesmo que depois seja imprescindível chorar. Nas coisas do amor que ninguém pode explicar. Vem, nós dois vamos tentar só um novo amor. Pode a saudade apagar. Pode a saudade apagar.